12 vezes.
Bom, meu zagueiro, que estreia, hein? Que estreia, hein? Que estreia abençoada. Glória a Deus. Parabéns, valeu. Obrigado. E aí, 99? É isso aí. É na dificuldade que a gente vê quem é quem. Isso aí, Deus é maravilhoso. Na dificuldade, mas temos superou. Persistiu, persistiu, mas a vitória veio para a honra e glória do Senhor. Oh. Beleza? Vamos com a dúvida, não? Não. Vamos fechado, não? Vamos.